What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how do you all I need is my brother. I say I'm gonna get high. Episódio de hoje, Os Balanços. Versão brasileira, Álamo. There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. Vivemos em tempos confusos, tempos de mudança e desacordo. Uns dirão que Brian Cooper foi um homem que morreu defendendo sua pátria. Outros que era uma criança que morreu sofrendo. Brian Cooper foi meu primeiro conhecido que morreu sem ser velho. Acho que todos nós temos esse momento quando constatamos que mesmo alguém que é apenas uma criança pode deixar de existir. E nunca somos os mesmos depois disso. Mas temos que ter fé. E acreditar que nenhuma criança de Deus morre em vão. Mas não foi só a morte de Brian que produziu mudanças em mim. Foi também a irmã de Brian. Eu não tinha visto Ine desde a noite em que nos beijamos no bosque. Mas não conseguia pensar em outra coisa. Pois através de toda mudança, existe uma coisa que permanece, constante e eterna, e nunca morre, que é a alma humana. Ah, não. A gelatina não está pronta. Kevin, você leva o presunto. Como todas as mulheres da América, minha mãe enfrentava tragédias e morte com presunto e gelatina. Os marshmallows estão simplesmente nadando aqui dentro. Vamos, Norma, vamos embora. Vou pôr algumas pedras de gelo, são só 5 minutos. Se já tem o presunto, não precisa levar a gelatina. 5 minutos, me dá 5 minutos. Nós tínhamos outras maneiras de lidar com nossa dor. Mas, para mim, era arrasador. Pensava em Brian e me sentia mal do estômago. Depois pensava em Winnie e um arrepio percorria meu corpo de 12 anos como o vento através das árvores. As maiores forças da vida, amor e morte, estavam me dividindo ao meio, na altura da cintura. Ora, vamos embora, mãe, pô! Lá estava eu no enterro de Brian, e não se via Winnie em lugar nenhum. Eu estava, entretanto, me sentindo estranho, isto é, o que eu iria fazer se a visse? Convidá-la para dançar? Kevin, leve este prato de comida e tente fazer com que o Winnie coma alguma coisa. Ela está precisando dos velhos amigos agora. Vá. Oi. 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 A minha mãe pediu que comesse isso. Obrigada. Eu nem estou com muita fome. Mas você devia comer alguma coisa. O que ela estaria pensando? O que eu estaria pensando? Estava tão confuso, ela estava tão perto. Eu queria apertá-la em meus braços, sentir o seu corpo de 32 quilos perto de mim. Tenta comer. Está bem. Oh, Deus, eu era um animal.
Vendo-a comer o presunto, eu senti... Como podia estar sentindo isso? Será que as pessoas podiam ver através de mim? E o que Brian pensaria? Bonito, hein? Está no meu funeral e já pensando em atacar a minha irmãzinha. Ah, não. Ele estaria pensando que eu não prestava. Cara, você é um dos meus. Espera aí. Claro, Brian não era assim. Kev, agora não. Dá um tempo para ela. O aparelho reprodutor da mulher. Entre os muitos marcos históricos de 1968, talvez o maior tenha sido o advento da educação sexual nas escolas. Se eu ouvir qualquer piadinha ou risinhos maliciosos, a aula acabou. Vocês entenderam? Fim. Bom. O aparelho reprodutor das mulheres é assim. Infelizmente para mim, parecia mais a cabeça de uma vaca. Agora, quem pode me dizer o que é isto aqui? Sim? Orelhas? Aparentemente, não só para mim. Os ovários. As orelhas estariam aqui. Ah, e por que o senhor não desenha essa mulher inteira? É isso. Vamos lá. Está bem. De repente, ficou claro para mim por que do Sr. Catlip nunca ter sido casado. Qualquer homem que visse as mulheres como ele via, não teria motivo para isso. Bem, os ovários, claro, são a visão da ovulação. À medida que o Sr. Catlip prosseguia, um fato tornava-se cada vez mais evidente. Sexo, por conta de educadores, não era uma coisa bonita. Ovulação. E aquilo... De forma condensada, é a história da ovulação. Perguntas? Sim? Quando começamos o futebol? Agora eu vou entregar seus livros, Saúde e Sexualidade Humana. Que livros? Para quarta-feira, vocês vão ler os capítulos 1 e 2. Não leiam adiante. Repito, não leiam... Mais adiante. Capítulo 14. O ciclo reprodutor humano. Ei, espera aí. Ei. Dizer pra gente não ler adiante era o mesmo que dizer às raposas para ficarem longe da carne. Qual é o problema, Arnold? Você é tarado? É, eu acho que o Arnold já é tarado. Cala a boca, pessoal. Oi. O que está fazendo? Nada. Quando é que você vai voltar para a escola? Segunda. Mas a gente podia fazer alguma coisa amanhã. Se você quiser, é claro. Claro, quer dizer, isto é, se você quiser. Eu vou na casa do meu tio amanhã.
mas volto lá pelas 3 horas. Vamos, Kev, vamos embora. Tá bom, tchau. Tá até bom. Amanhã. Tchau. Tchau. Dessa forma, a anatomia de uma mulher é incrivelmente adaptável às necessidades de um... Que palavra é essa? Embrião. Às necessidades do... embrião da vida humana. Não explica muito. Então procure a palavra embrião. Mas já procuramos pré-natal e fluido amniótico. E ficou claro que não era por aí. Ah, estão estudando educação sexual, hein? Eu não sei se vocês têm idade suficiente para isso. Me dá isso aqui, Wayne. Ah, deixa eu ver. A coisa aqui é quente, hein? Sabe, aposto que esses caras que escreveram isso aqui nunca nem passaram pela segunda base. Ora, mas o que isso quer dizer? Vocês não sabem o que é a segunda base? Claro que nós sabemos. Eu acho. É, eu sei. E com um ar de autoridade e segurança que só um idiota ou um irmão mais velho pode ter, Wayne bolou uma metáfora usando o beisebol, que mudou para sempre nossa maneira de ver as mulheres e o beisebol. E eu lhes garanto que todo mundo chega pelo menos na segunda base até a 7ª série. Foi muito confuso porque a maioria das meninas que nós conhecíamos não tinha segundas bases. Vou dizer o que vocês têm que fazer. Conseguir um livro de verdade. De verdade? É. Comprem tudo o que você sempre quis saber sobre sexo, mas tinha medo de perguntar. Tem um livro com esse nome? Claro, foi um best-seller. É só ir até uma livraria. Mas... E você já leu? Não, eu não preciso. Os maiorais vão pelo instinto. Instinto, claro. Eu também sigo o instinto, é. Instintivamente, fomos até a livraria logo na manhã do dia seguinte. Oh, minha nossa! Seu idiota! O quê? Estava ali, você não viu? Claro que eu vi, mas você não pode correr e agarrar um. Por que não? Por que não? Porque vão pensar que somos pervertidos por isso. O que você quer fazer? Nós temos que olhar e comprar livros inocentes, como esse aqui. Dá uma olhada só. Ivan Noé. E vamos levar também Guerra e Paz. Certo. Agora vamos pegar o livro de sexo. Põe embaixo dos outros e o cara não vai nem perceber o que é. Talvez. É uma moça. Esquece, temos que ir. Vamos devolver os livros. Não. Eu conheci a Paul desde que tinha 36 horas de vida. E eu nunca tinha visto antes aquela espécie de fogo nos olhos dele. Compre esses livros e faça um ar natural. O quê? Você está louco? A coisa estava indo longe demais. Eu era um pervertido, não um criminoso. Kevin, é tudo que você sempre quis saber sobre sexo. É tudo. Eu queria comprar esses livros. É uma leitura bem avançada para um garoto da sua idade. Obrigado. Sabem? Então são $8. Obrigada. Até logo. Ei, o troco, aqui tem $20. Eram mais ou menos 3 quilômetros até minha casa. Chegamos em menos de 4 segundos. Vamos, tira daí. Kevin, vem almoçar. Ah, não. Acho que eu devia ficar aqui e tomar conta do livro. Oh. Kevin, coma mais devagar. Assim vai fazer mal. Já almoçou? Paul, você acabou de sair. Não é possível que já tenha ido até sua casa.
Não? Mãe, a senhora me dá licença? Não, não dou licença. Sente aí e acabe de almoçar. Não esqueça que hoje você lava os pratos. Eram cerca de 50 pratos. Lavamos em menos de 4 segundos. Sumiu. Sumiu. Oh, meu Deus. Meus pais. Não, espera. Nós o roubamos. Claro. A moça bonita, a polícia. Wayne. Ah, procurando isso? Daqui, seu babaca! Ah, não sei. Acho que eu vou ter que ler antes pra vocês, meninos. Pensei que não precisasse. Devolva, Wayne. Nós compramos. Ah, aposto que quer experimentar isso com sua namoradinha, Winnie. Cala a boca, Wayne. Ah, isso aqui. Espera um pouco. Acho que o Winnie vai gostar desse aqui, viu? Cala a boca, Wayne. Até onde você foi com ela, Kevin? Vai tentar chegar lá, hein? Pá! Ei, espera aí. Isso aqui deve ser muito divertido. Deixa eu ler pra vocês. Não sei como aconteceu, mas de repente, naquele momento, com a intensidade que ninguém naquele quarto poderia imaginar, 12 anos e meio de raiva frustrada e contida adquiriram enorme força. O Wayne ainda tinha uns bons 13 quilos a mais do que eu. O que é que deu em você? O que está acontecendo aqui? Ah, meu Deus. Paul, acho melhor você ir para casa. Bem, é preciso dar um crédito ao Paul por tentar. O que estão fazendo com este livro? Eu não sei, o Kevin que comprou. Kevin, é verdade? É. Wayne, saia. Crianças, né? Kevin! Estou tão decepcionada com você. Naquele momento, me senti o ser mais baixo da Terra. Era um pervertido, um ladrão furtivo. Eu sempre fora o seu doce e inocente garotinho. Mas, naquele momento, minha mãe não podia suportar nem mesmo me olhar nos olhos. Não é tanto pelo fato de estar lendo este livro. Mas por você ter ido mexer nas gavetas do meu armário. Acho que minha mãe logo percebeu que se entregara, porque nunca mais meus pais falaram sobre esse assunto. Era como se tivéssemos feito um acordo de que não falariam sobre meu livro se eu não falasse sobre o deles. Quando Winnie voltou da casa do tio, fomos dar um passeio no parque. Nenhum de nós falou uma palavra sobre o assunto. Claro, nós dois sabíamos que o parque era onde se ia para namorar. À medida que nos aproximávamos do campo de beisebol, comecei a suar. Chegando perto da primeira base, segunda base, terceira... Vamos cortar pelo campo externo. Está bem. Eu não sabia o que fazer.
Nosso primeiro beijo aconteceu tão naturalmente que eu nem conseguia me lembrar como fiz aquilo. Respirei pela boca ou pelo nariz? Bem, tenho que tomar uma atitude. Tinha um bicho em você. Ah, obrigada. Uma atitude. Bem, não dava para voltar atrás. Já estávamos lá. Então, o que quer fazer? Não sei. E você? Eu não sei. E você? Não sei. If you want something to play with, go and find yourself. Baby, my time is too expensive. And I'm not a little more. No. Aquele momento estava se prolongando de maneira insuportável. Pensei que fôssemos explodir. Era evidente que nós dois estávamos disfarçando. Sabíamos para que estávamos lá. Nós dois queríamos. Um de nós tinha apenas que mostrar, dizer isso. Vamos do balanço? Sim, claro. E no final, foi até aí que Winnie e eu chegamos naquele dia. Talvez nós dois sentíssemos que já tínhamos ido muito longe em pouco tempo. Talvez tenhamos percebido que o crescimento não tem tanto que seguir uma linha reta, definida. Talvez só quiséssemos nos balançar, mas o que quer que fosse, Winnie e eu fizemos um pacto silencioso naquele dia, no sentido de permanecer crianças por um pouco mais de tempo. Don't be ashamed, let her give a conscience be your guide.